Fala pessoal, tudo tranquilo? Sejam bem-vindos ao vídeo. Dessa vez eu vou jogar um cubo, que é um cubo Phantom, ou seja, as cartas elas não vão para minha coleção, e elas são um cubo Pro Tour, ou seja, todas essas cartas elas já ganharam um Pro Tour em algum momento da história do Magic the Gathering. Então eu vou dar uma lida nas cartas, eu já tenho poucos segundos. Vou tentar fazer um deck o mais agressivo possível, vamos ver se isso é possível. 3 manas, 3, 4. Quando faz uma habilidade que não seja de mana, causa 1 ponto de dano. Donate, não parece bom, mas deve ter algum combo. Scalding Tarn. Scraphead Scrounger, parece uma carta bem boa. Tem algumas emoções aqui. Nossa, não sei se eu pego isso aqui. Tem um deck de zumbi, né? Eu tava vendo. Eu vou pegar Scraphead Scrounger, é uma carta bem agressiva. Que é uma carta que. Agora eu vou ler um pouquinho melhor as cartas desse próximo pack. Tem Nissa, Voice of Zendikar, que parece uma boa. Time Spiral. Nossa, eu não sei o que picar aqui. Duas manas, um, dois, Mórbido, vira uma. Duas criaturas viradas e faz um token 5/5 voar. Só se uma criatura tiver morrido. Bom, comecei com um Scraphead e eu vou tentar fazer um deck agressivo. Eu sei que essa Nissa aqui ela é muito boa. Poderia tentar fazer um deck verde, né, com Planeswalkers. Mas eu gosto da ideia de fazer um deck vermelho e agressivo. Esse Endless Wound parece ser uma boa. Mas não sei, tá difícil. Vou pegar aqui mesmo. Galvanic Blast me parece uma boa. Tem Lightning Helix, Pester Mite, então tem o combo Splinter Twin, né? Aqui, isso aqui pra rampar também. Deixa eu ver o que essa carta faz. Pode pagar uma vida, um de vida e exilar uma carta preta. Tu distribui dois marcadores, menos dois, menos um, em duas, uma ou duas criaturas. Uma carta muito estranha. Esse cubo vai ser cheio de cartas estranhas, né? Eu acho que meio que tem um deck que é meio que de Affinity. Mas eu vou começar pegando as cartas vermelhas. Vamos ver se vai dar certo. Fazer um vermelho e preto, talvez. Ou vermelho e alguma cor, splashando um preto. Vamos ver o que isso aqui faz. Rampa vermelho, não é muito o que eu quero. Dot Not Seer parece interessante. Isso aqui parece ser uma bomba bem forte. Liliana Vess. 4 manas, 4-1. Ímpeto, sacrifica uma criatura, ele ganha indestrutível até o final do turno. Se for um humano, coloca um marcador mais um nele. Eu vou pegar isso aqui mesmo. Isso que parece ser bom. Um deck mono black. Tem o Monastery Swift Spear, né? Que eu tô meio que deixando de lado um pouco. Mas espero que rotacione, né? Espero que ninguém esteja pegando Mono Red Aggro também. Mono Red, no caso, vermelho e preto, né? Isso aqui é proteção contra branco. Quando entra no campo, tu retorna uma criatura azul ou vermelha do cemitério pra mão. Se fosse pro campo, seria outra história. Vou pegar aqui. Vamos ver qual que é o próximo pick. Beleza, Comet Storm. Duas manas vermelhas, Multi-Kicker uma, e tu vai causando dano. X de dano em qualquer número de alvos que tu tiver quicado. Feito um multi-kicker no caso, né? Isso aqui é uma carta bem estranha, né? Tu escolhe um nome de uma carta, tu vai exilando 6 do topo até tu revelar a carta. Tu vai exilando. Tu exila 6 até tu achar a carta do topo. Tu coloca na mão e exila o resto. Uma carta meio estranha, mas pode ser bom para um deck agressivo. Ou talvez Sword of War and Peace. Vou pegar o Sword of War and Peace, vamos ver se vai ser bom. Não sou muito fã de espada, mas espada em cubo. Detonar, destruir artefato. Deixa eu ver o que isso aqui faz. 4 manas. Pera aí. 4 manas.
Ah, tu pode pagar 3 e tu exila. Com 4 manas tu exila uma criatura, com 7 manas tu exila duas. Tem Punishing Fire, né, que pode ser bom se o oponente ganhar vida. Tem Frogmite, que pode ser bom pra artefatos, mas eu vou pegar o Hangar Backwalker mesmo. Vamos ver se vai funcionar. Esse deck tá bem zoado, já tô vendo que não tá dando bom, até porque eu nem tenho a mínima noção do que eu tô fazendo direito. Então tá, aqui tem dois picks bem interessantes. Três, na verdade, né? Fireball, que é uma carta bem icônica do Magic. E tem Necrotal, que será uma criatura que não seja artefato, não seja preta. E essa Blazing Spectre, que é 4 manas, 2-2, voar, ímpeto. E quando ela causa dano, o oponente descarta uma carta. Eu acho que eu vou pegar essa aqui, apesar do Necrotal ser uma carta muito forte. Eu vou pegar o Blazing Spectre, até porque ele tem ímpeto. Então eu acho que isso é importante. E descartar cartas é uma coisa boa. Então vamos lá. Beleza, aqui já não tem mais nada aparentemente, né, para nosso arquétipo, então está ferrado. Traduzindo. Quando entra no campo, tu paga qualquer quantidade de vida. Tu paga 4 manas e cria uma ficha, sendo X o número de vida que tu pagou. É, não parece ser uma carta tão boa assim. Isso aqui destrói todos os artefatos, criaturas e terrenos, não pode ser regenerado. Vou pegar o. Vou pegar isso aqui mesmo. Beleza. Aqui a gente tem 4 manas, 5-3. Sacrifica no final do turno. Se pagar uma mana a mais, ela fica no jogo. 4 manas e Kicker, tu paga 3 de vida, o que é irrelevante pro deck agressivo. Se tu pagar o Kicker, ele entra com 2 marcadores. Então é 4 manas, 5-5. Mas eu acho que eu posso pegar tanto o Soulscar Mage, parece ser uma boa, para dar marcadores, ou Skizix. Vou pegar o Soulscar Mage. Não sou muito fã, mas vamos lá. Aqui tem um pick interessante entre o Burst Lightning e o Lavaclaw Rictus. E também tem o Endless Zone, também, que é bom para preencher bem a curva. Vou pegar esse terreno aqui, porque ele é um terreno bem agressivo para usar as manas no late game. Pegar o Contagion. Posso pegar Lightning Helix, Lightning Helix também. Acho que eu vou pegar essa aqui mesmo. Pegar o Monastery Swift Spear. Crypt Angel. Ah. Pegar o Monastery Swift Spear. Demonic Consultation. Então tá um pouco aberto. Frogmite. E Força Verdante. É, não sei se foram bons picks. Acredito que não. Mas para a primeira vez que eu estou draftando essa edição, até que tá aceitável. Vamos lá, vamos ver qual que vai ser as cartas que eu vou pegar aqui. Nossa, tem muitas cartas interessantes. Dark Confidant pode ser bom. Mesal Jitter pode ser muito bom. Isso aqui pode dominar uma partida. Tem o Rakdos Guildmage, que é uma carta das nossas cores, que pode rotacionar, mas se não rotacionar é um mau sinal. Que é 2 menos 2, 2. Descarta uma carta, a criatura ganha menos 2, menos 2. E tu cria um. É, não é tão bom assim, pra ser bem sincero. É bom como mana 5, mas pra um deck agressivo não é tão bom. O Mesal Jitter. 2 manas, pra quem não conhece, quando a criatura causa dano, tu coloca 2 marcadores no Mesal Jitter e tu pode remover os marcadores da própria carta para a criatura equipada ganhar mais 2, mais 2. Ou para uma criatura qualquer ganhar menos 1, menos 1, ou tu ganhar 2 de vida. Eu acho que eu vou pegar isso. Tem o Espectro Hipnótico também, que serve para essa mesma função de parecido com o Blazing Spectre. Tem o Veteran Motorist também, o Dark Confidant, que poderia ser uma boa nesse deck bem agressivo, mas eu vou pegar o Mesal Jitter mesmo. E acho que essa espada aqui eu vou deixar de lado. Beleza, vamos ver aqui. A bot parece ser uma boa, mas não tão boa assim. Mirari não parece ser o deck certo para isso. Uma mana, mais um, mais zero para cada uma das cores. Se tiver duas cores, dá mais dois, mais zero, mas não é muito bom. Comando profano. O jogador perde X de vida.
Tu retorna uma criatura que custa X pro campo, a criatura ganha menos X, e até X criaturas ganham Fear. Tem isso aqui, enquanto tu não controlar artefatos, tu sacrifica, e isso aqui que tu pode exilar e tu pode fazer uma mágica do topo, mas eu acho que eu vou pegar o Comando Profano, me parece uma carta muito boa. Pode dar dano e pode destruir uma carta do oponente, então é uma carta bem boa pro late game para finalizar a partida. Eu posso talvez usar o Demonic Consultation para buscar ele do deck. Então vamos pegar isso aqui mesmo. E as outras cartas são irrelevantes, eu nem vou olhar muito para elas porque agora já estou alocado e também não vou perder meu tempo olhando para as outras cartas. Beleza, aqui tem outras cartas interessantes. Tem uma remoção de destruir criaturas monocoloridas, apesar de ter bastante criaturas artefatos e multicoloridas nesse draft, como a gente pode ter visto. Isso aqui que é bem agressivo, né? Mais ou menos com a estratégia do que eu tava propondo. Mas tem Ultimate Price também, que parece ser uma boa. A Braid também, que parece ser uma boa também, principalmente se o cara quiser rampar, ele não vai conseguir. E tem o Wire também, que pode ser bom num deck agressivo. Três manas na upkeep, ele vira um artefato, criatura ou terreno para cada Fade Counter. Isso aqui pode ser bom também. Vou pegar o Tengel Wire mesmo, vendo o que vai dar. Beleza, aqui tem Incinerar, tem uma carta para um deck de zumbis. Isso aqui é 8 manas, não, 8 manas é muito. E o Incinerar, acho que vou pegar o Incinerar mesmo. As outras cartas não importam muito. É, vamos lá. Beleza, próximo pique. Deixa eu ver se eu tenho algum Goblin, não tenho. Beleza, tem o Arcbound Ravager, que parece ser uma boa para esse deck, porque eu já tenho alguns artefatos. Principalmente o Tanglewire, o Hangerback, o próprio Scraphead Scrounger. E é um 2-drop relativamente agressivo. Então vamos ver se dá certo. Tem isso aqui também, né? Que volta várias vezes pro campo. Mas eu prefiro arriscar com isso aqui. Beleza, aqui tem Karizev. Três mana, descarta uma carta aleatória e depois descarta outra. Isso aqui que é um Atropelar, Ímpeto e Manto, 4/1. Meio estranho. Metalworker, mas não é tanto foco, apesar de ter o Arcbound Ravager. Então vou pegar Karizev. E vamos assim. Então, um deck bem bizarro. Beleza. Aqui tem dois picks interessantes. Um é o Jakal Pup e outro é o Uncrop Crusher, que 3 manas, 3/2 ímpeto, e tu pode exertar ele, eu não sei qual é a tradução, e a criatura não pode bloquear. E Jakal Pup é bom porque é um drop 1 de poder 2, mas eu vou pegar o Uncrop Crusher mesmo. Por enquanto, isso aqui não tá no deck. Beleza, aqui tem o Foundry Street Denizen, que pode ser interessante, mas daí perde um pouco do foco para artefatos, mas é um drop 1 bom. Isso aqui, tu vai colocando marcadores, depois tu destrói tudo que tiver menos custo de mana menor do que os marcadores. Eu vou pegar aqui mesmo. Beleza. Aqui voltou várias cartas interessantes pro deck, que eu não sei muito bem o que pegar. Tem o Dark Confident, que pode ser uma boa. Tem isso aqui que é uma mana barra um ímpeto. Se algum jogador não fizer nenhuma mágica, tu flipa ele. Tem o Frenzied Goblin. Mas eu acho que eu vou pegar um Dark Confident. E bora lá. Beleza, aqui tem o Abbot of Keralkyp, que eu vou pegar.
Eu vou pegar o Lightning Berserker. Vou tentar deixar a curva o mais baixo possível. Pra não tomar muito dano com o Dark Confident. Porque a vida tem assim, um pouco de custo, né? Vou pegar um Char. Eu gosto de um deck agressivo de Char. E agora faltam alguns picks para finalizar o pack. Acho que não vai vir nada de muito bom. Vou pegar essa aqui, caso tenha um número bom de goblins, mas eu acho difícil. Interessante, duas cartas. Vou pegar o Fire Slinger. Nossa, não sei. Vou pegar o Fire Slinger. Talvez até para um side. Deixar aqui por enquanto. Isso parece um deck de 16 terrenos, talvez 17. Beleza, agora vamos pro próximo pack. Vamos ver aqui que a gente vai abrir. A Adiane Vengeant. Earthshake Camera, que é uma carta bem icônica. Ruinous Path, que é uma remoção pesada. Mog Fanatic. E tem o Sulphurous Springs. Eu acho que vou pegar o Sulphurous Springs. Tô em dúvida entre ela e a Earthshake Camera. Mas eu acho que esse terreno aqui pode ser melhor para esse deck aqui. Para conseguir splashar mais de boas. Apesar de que a Camera é bem agressiva, né? Vou deixar o Confidante aqui no, de lado por enquanto. E ela também é uma forma de, com o Eternalize dela, voltar pro jogo, né? 6 manas faz uma 4-4. Não sei o que fazer. Não, vou pegar o. Não, vou pegar aqui mesmo. Acho que ninguém tá com um deck agressivo e eu preciso desse terreno aqui. Beleza, agora tem alguns picks interessantes. Tem o Memnite, que é 0 manas 1/1. Tem Desfigurar, uma mana menos 2, pode ser bom também. Terminate, que pode ser bom para destruir qualquer criatura. Scorched Husalka, sacrifica uma criatura, tu dá dano no jogador ou no Planeswalker. Isso aqui que não é para um deck agressivo. Acho que eu vou pegar um Terminate, será? Não sou muito fã de Terminate. Num deck agressivo assim. Segurar também não sou muito fã, porque é preto. Não, vou pegar aqui mesmo. Vamos ver aqui. Cascata, dá 4 de dano na criatura. Ordering Outburst, que é uma carta meio estranha. 3 manas, tem eco, esse é o problema. Tem eco, mas tu vira a criatura, artefato ou terreno. Pro meu deck não é muito bom porque ela não é agressiva o suficiente. O problema da cascata nesse deck aqui é que tu não vai buscar coisa muito boa. Tu pode pegar uma carta de custo 1. Eu vou pegar isso aqui. E bora lá. Beleza, aqui tem o Bombast Courier, que é uma carta que eu sou bem fã dela. Para construído, para selado, não sei, para cubo, não sei se é muito boa. Inventor's Apprentice, uma mana 2/3 se tiver um artefato. Isso aqui causa dano, destrói uma criatura e dá 3 de dano. Vou pegar um Bombast Courier mesmo. Tá, aqui ganha poder pelo número de coisas incolores, não é muito bom. Tem Spiral of Industry, que eu não sou muito fã também, porque eu preciso ter um artefato para gerar mana colorida. 3 manas, 0, vira todos os terrenos e é uma 3-3. Isso aqui pode ser interessante, vamos pegar pro side.
É a melhor carta desse pack aqui todo. Beleza. Aqui tem o Metallic Mimic, que não é a melhor carta do mundo para um deck que não tem um foco em uma, um tipo de criatura só. Drainlife, que não é o caso para esse deck. Pianalar, que eu acho que é o pick. Eu vou pegar a Pianalar. Beleza, aqui tem Cursed Scrawl, que é uma carta que eu nunca joguei com ela na minha vida. É uma mana, um artefato, paga 13, vira ela. Tu escolhe uma carta, o nome de uma carta, tu revela uma carta aleatória da tua mão. Se tu só tiver uma carta na tua mão, tu vai revelar a carta e tu vai causar 2 de dano em qualquer alvo. Uma coisa que eu posso pegar talvez é o Stoke the Flames ou Lightning Greaves, mas não faz muito sentido. Vou pegar Stoke the Flames. Beleza, aqui tem Goblin Welder, mas não é um deck de artefatos. E tem o Falcon Wrath Gorger. E tem o Mortar Pod, que é 2 manas, Living Weapon, mais 1, mais 0, mais 0, mais 1. Sacrifica. Essa aqui é mais pra. Sei lá o que, é mais pra deck de sacrifício. Vou pegar o Falcon Wrath Gorger. Tem o Mog Fanatic. Tem o Aether Hub também, pode ser bom. Vou pegar o Aether Hub. Memnite, Scorch do Rusalka. Nenhuma das duas me interessa muito. Vou pegar aqui. Vou pegar o Anel de Geeks. Faltam 4 picks. Aqui tem o Inventor's Apprentice, que é uma mana 2-2, e o Searing Blood. Já tô cheio de drop 1, já tô cheio de remoção de custo 2. Vou pegar o Searing Blood mesmo. Não, vou pegar o Inventor's Apprentice. Beleza. Vamos montar o deck. Fala pessoal, então eu fiz o deck, eu fiz assim. Eu tirei. Só tirei o Foundry, que ele é a pior, na minha opinião. Eu fiquei em dúvida se eu colocava mais alguma criatura, talvez esse Chimeric Idol, que é uma carta 3 manas, 3-3 praticamente, né? Uma carta bem forte. Tu pode. É, uma carta bem forte. Tem o Memnite também. E. Eu resolvi colocar 17 terrenos para poder ter algumas cartas que podem usar bem as minhas manas no late game, como Hangerback Walker, Bombast Courier também, Profane Command. Então, por esses motivos, eu resolvi fazer dessa forma. Então, vamos para as partidas. Então, tá, vamos para a primeira partida. Eu vou escolher começar. Essa mão aqui tá boa, vou equipar. É, tá boa, falta drop 1 só, né? Mas tudo bem. A gente me ligou a 6. Mas tem um número ok de terrenos. Tem o Mesaos Jitter. Vou baixar aqui e vou passar. O ideal era sempre ter um drop 1 na mão, né? Beleza, o oponente fez uma montanha e um Monastério Swift Spear. Ainda bem que eu tenho essa, o Mesaos Jitter aqui. Aqui eu vou passar o turno. Fazer um incinerar no Monastério Swift Spear. Próximo turno eu faço o Encrop Crasher. E depois eu faço o Mesaos Jitter. No turno 4. Ok. Tomar um. Vamos ver o que ele vai fazer. Frenzied Goblin. Agora tem que escolher qual dos dois que eu quero matar. Acho que eu vou de.
Monastério Silver Spear, até porque eu tenho o Mesal Agita, né, e eu posso colocar os marcadores. Ok, Profane Command, vou baixar o Aether Hub. E vou fazer aqui sem usar o Exert. Realmente foi a 17. Sei que custa 2 pra equipar, né? Custa 2. Duas manas. Espero que ele não mate a minha criatura. Ok. Tomar 13, voar 15. Ele pode pagar uma também, né? Não, não pode não. Então agora é o momento que eu tenho que torcer para que ele não tenha uma remoção de custo 1. Vou equipar aqui. Se ele for matar, vai matar agora. Beleza. Ward Slash. Beleza, próximo turno eu faço o Bombat Courier. Ou, na verdade, o problema do Bombat é que ele não consegue. Se ele fizer uma criatura, eu não consigo atacar sobre ela, né? Por exemplo, o Abbot eu já não consigo, mas eu vou conseguir dar o dano, pelo menos. Fez um Zurgo Bell Striker. Beleza. Acabou dando relativamente certo pra mim. Aqui eu vou fazer o Bombat, vou equipar e vou atacar. Se ele bloquear, pelo menos eu troco com a criatura dele e eu posso matar o Frenzied Goblin. Beleza, escolheu não bloquear. E já vou dar menos um aqui. E já vou dar menos um aqui. Antes que ele dê algum pump. Acho meio difícil, mas. Não sei se foi a melhor maneira de usar a carta, mas. Vamos lá. Agora ele vai me dar 4 de. Não, vai me dar um incinerar ali, ok. Fez um Zurgo. Passou. Ok, aqui eu vou fazer 3 Ordering Outburst. E vou equipar uma delas com o Mesal Agita. Vou passar o turno. Quatro manas, cinco manas. Endless Wound, ok. Aqui acho que eu vou ter que atacar. Vai bloquear com a criatura dele, eu acho, né? Beleza. Daí eu coloco dois marcadores. Eu dou menos um aqui. E dou 4 de dano na criatura dele. Agora eu baixo aqui e eu vou equipar o Mesawa na criatura que tá faltando. Passar o turno. Três manas, quatro manas. Beleza. Nossa, tá dando tudo perfeito. A criatura dele é indestrutível, mas não faz diferença quase que nenhuma. Eu sei qual é a carta que ele tem na mão, acho que eu não sei, né? Tá dando muito certo isso aqui. Será que eu bloqueio pra ganhar o um marcador?
Ah, não vou bloquear. Tomar 5. É meio perigoso, na real. Eu tenho 2 de vida aqui do Mesalgita, se precisar, né? Posso até voltar alguma criatura aqui do. Foi a 7. Retorna a criatura. E a criatura recebe menos X, menos X. Tenho 2 criaturas para voltar. Vou voltar o Anchor Crusher. E vou escolher aqui. É bom saber pelo menos que ele tem a Razorette no deck dele. E aqui eu vou atacar com. Beleza, ele concedeu, me poupou do sofrimento de ter que matar ele agora, esses 16 últimos pontos de vida. E agora contra Mono Red. Eu vou pegar a Sword of War in Peace, parece ser uma boa. Esse Chimeric Idol parece ser uma boa também, mas eu não vou pegar. Inventor's Apprentice. Mais um, se eu controlar um artefato. Esse Contagion pode ser bom. Uma coisa que eu vou tirar é o Tangle Wire, até porque eu tô no draw. Então eu tenho que tirar mais uma carta. Profundamente funciona muito bem. Talvez o Char não seja tão bom assim. Eu vou tirar um Char. E vamos assim. Só tem uma forma de matar a Razorette, que é com o comando profano. Mas eu posso dar Champ Block, né, com as minhas criaturas. Ok, essa mão tá boa. Mais ou menos, na real. Acho que eu devia ter tirado um terreno no nesse segundo jogo. Ter deixado o Char. Vocês viram como o Mesalgita é forte, né? Uma mana. Beleza, vai me dar um de dano, vou a 19. Aqui eu vou começar com uma montanha. Vou passar. Ah, isso aqui não. Eu devia ter usado a Galvanic Blast antes. Que isso aqui vai flipar, né? Porque eu não usei nenhuma mágica. Quando a gente falou que eu fui irritante. E daí eu falei que eu esqueci do flip. E ele falou. Parece razoável. Beleza. O cliente me chamou de chato. Aqui, deixa eu ver o que eu fazer. Acho que eu vou fazer Karizev. Bloquear. Beleza, deu 2 de dano. Eu vou fazer um Ordering Outburst e vou passar o turno. Beleza, fez um Encrop Crasher, então ele só vai atacar. Ele não vai atacar na real. Ele vai atacou. Beleza, deixa eu pensar. Acho que eu vou bloquear com duas aqui. E era isso. Tomar um. Ah.
Beleza. Baixar aqui. Vou atacar. A gente fez um terreno agora. Vou atacar, eu vou a 16. Três manas. Fez um Flames of Bloodhand. Eu vou usar um Stoke the Flames aqui. Toma 4, vou a 13. Beleza, comprei muito bem agora. Vou tomar um de... Posso tomar um de dano ou eu posso fazer com a mana do Aether Hub. O problema é que se eu fizer com a mana do Aether Hub, se eu comprar o coisa, eu... Se eu comprar aquela que custa duas pretas, eu preciso comprar um pântano, que é bem difícil. Então eu prefiro valorizar minha mana preta do que um ponto de vida. Apesar de que é meio arriscado contra a Monohead, né? Fez uma mana. Fez quatro agora. Vou fazer outra Razorette, ok? Eu vou a 7. Já tô bem. Acho que aqui eu vou ter que atacar e deixar uma pra bloquear. Interessante. 5, ele vai a 9. Baixar aqui. Tocar com as duas. Baixar aqui, vou passar. Se tiver uma remoção, eu já morro. Aqui ele tem que fazer alguma coisa. Senão a Azorette não pode atacar nem bloquear. Beleza. Aqui, será que eu bloqueio? Vou bloquear. E vou sacrificar aqui, já que é um mana, vou ganhar um marcador. Beleza. Passar o turno, né? Vai me dar 2 de dano. Eu vou a 5. Fez uma mana. Fez um Mishra's Factory. Aqui eu acho que eu morri, né? Porque justamente ele vai me dar o dano que falta. Beleza. Vou fazer ele descartar pra ver qual que é a última carta do baralho. Ah não, 2 de dano. Nossa, quase que eu. Mas beleza, deu 4 de dano. Se eu controlar mais vida, volto pra mão. Beleza. Então eu tenho que preservar talvez um pouquinho mais minhas vidas, mas um pouco difícil, né? Tá. Aqui não tem nada que eu possa fazer de muito relevante. Esse Lightning Berserker não parece a melhor carta. Não, vou assim mesmo. Se eu comprar o Profane Command e o Homizal Dita, eu tenho uma boa chance. Beleza, essa mão aqui eu vou equipar, cheia de drop 1. Bem interessante. Vamos ver se ele vai equipar também. Começar fazendo Bombast Courier, né? Que na real vai tomar remoção, então.
Mas bom que ele tem ímpeto. Foi a 19. Já vai dar um choque aqui. Beleza. Interessante. Aqui eu vou fazer Scrap Hound Scrounger e vou passar. Fez um metavolt. Você vai me atacar? Não atacou, ok. Ok. Aqui eu vou começar atacando com Scrap Head. Vamos ver se ele vai bloquear ou não. Ah, não vale a pena fazer a Monastery, que ele vai. Beleza, deu 2 de dano. Fazer aqui. Eu vou fazer aqui. Vou passar o turno. Próximo turno eu já vou atacar com o Bomate. Se ele não matar ele agora. Ok. Se ele atacar, eu bloqueio com o Falcon Wrath. Vou bloquear aqui. O ideal seria eu comprar uma remoção, talvez. Pra matar esse Endless One. Vou dar 5 de dano, ele vai a 14. Dessa forma eu já acumulo uma carta a mais na mão com o Bombat Courier. Fez um Mishra's Factory. Uma mana. O ideal seria que ele usasse uma remoção aqui, eu já descartava minha montanha, já que ela não faz muita diferença. Duas manas. Fez um Earthshaker, ok. Vamos ver se ele vai atacar. Atacou, eu vou 18. Ok. Problema desse Flame Slash aqui. Acho que vou ter que usar agora. Vou usar aqui. Ah, vou ganhar um Prowess, né? Agora que eu me liguei. E vou atacar com as duas. Vamos ver se ele vai bloquear com o Mutavault. Sacrificar, comprar 3. Ok. Aqui eu acho que eu vou fazer o Orderling Outburst. Será? Acho que eu vou fazer para aproveitar melhor. É, o problema do Aldering Outburst que ele pode dar um trigger aqui, né? Vou fazer a Karizev. Vou passar. Não atacou. Que é bom. Ok. Aqui eu vou começar fazendo a bot. Tem no topo. Nossa, que. Eu posso. É até o final do turno, será? Ah, tá. Nossa, eu pensei que tinha que jogar na hora igual a Chandra. Bah, que sorte. Deixa eu ver o que eu tenho de humano. Isso aqui é humano. Isso aqui é humano. E ele concedeu. Beleza! Essa foi a primeira partida. Vamos para a próxima. Até daqui a pouco. Falou!